crime foi no quarto ao lado. Alô? Sim? Lembra de mim? Sim, que posso ajudá-lo? Sou o hóspede que chegou agora há pouco. Boa noite. Queria fazer um pedido. Pois não? Quero um uísque, sem gelo. Um uísque sem gelo? Mas eu queria que você mesmo trouxesse. Bom. Em vez de viajar, você se fingisse de louco. Se você encenasse a loucura, você é um desocupado. Um desocupado. Desocupado. Um desocupado! É isso que você é, um desocupado! pra rodoviária ainda. Tá tudo bem? Sim. Tô um pouco cansado. Essa cidade é assim, né? Amanhece frio, aí esquenta tudo. Lá pro fim da tarde, esfria tudo de novo. Fica parecendo as estepes russas. O que você falou? Pra rodoviária. Por que esse cansaço todo? Farra. Farra a noite inteira. Sou alcoólatra. Você é alcoólatra? Sim. Olha minha mão como treme. Isso aqui é tremor de álcool. Estamos chegando. Quanto deu, hein, chefe? Tá marcando aí, ó. Quer troco? Não precisa, não. Sabe onde fica o guichê pra Minas? Não tenho a menor ideia. E olha, quando você descer, por favor, não bate a porta, tá? Da puta, é você! Ah. Frio, né? Muito frio, sim. Nem parece Brasília. Você não é brasileira? Não. Americana? Não, americana não. Eu sou polonesa. Mas o português é muito bom. Não, não fala português bem. Eu falo melhor espanhol. Vivi em Colômbia, México. Mas tenta falar português. Quer falar português? Espanhol. Você está viajando sozinha? Sim. E você? Não. Está viajando com ela. Com ela? Sim. Vocês estão passeando? Ela está passeando. Eu estou num projeto de cavações. Trabalho. Você faz o quê? Eu sou arqueóloga. Estamos tanto se tiene como civilización precolombiana acá. ¿Tem encontrado alguma coisa já? O quê? Civilização. Sim. Não. Mas eu penso que tem esse algo. O fim do dia me deixa triste. Não gosta. Desculpa. Eu nem conheço você. Tudo bem. Eu sou ator, eu tô acostumado com a intimidade das pessoas. E ator gosta de tragédia. É. Sabes que eu perdi uma filha no Canadá? Perdeu? Sim. Morreu com 7 anos, afogada. Talvez esse seja um outro motivo para viajar. Esqueci, porque está todo o tempo na minha cabeça. Tu tens filho? Não. Não tenho. Te quedas com este casaco? Não tens. É do meu ex-marido. E não quero mais. Não precisa. Não quero mais. É o que restou dele, não quero. Vocês têm mais ou menos o mesmo corpo. É? É. Gringo de merda. Eu? Você me chamou de gringo? Você me chamou de gringo de merda? Não tu, meu marido. Ah, é um gringo de merda. Te gusta cachaça? Cachaça. Sim. Cachaça. Eu falo cachaça. Tá bom. Gosto. Queres? Eu compro em Minas Gerais, cachaça. É? Não, obrigado, agora não. Vamos a dormir. Você lá, eu pra cá. Está bom, sim. É, figura. E aí? Dizer que você que é o artista. Quem foi que disse? Você fez aquele filme lá, o... Como é que é o nome do filme? O homem... Como é que é? O homem que... Que queria ser Deus. Isso, o homem que queria ser Deus. Eu vi o filme. Achei ruim pra caramba, viu? Novela você nunca fez, não? Já fiz algumas. Tá fazendo o que aqui, cara? Desistiu de ser artista? Tô andando por aí. Ah, virou aventureiro, é? Igual eu. O Geraldozinho ali falou que você tá querendo uma carona, é isso? Eu e o cara ali, nós estamos indo pro sul. Se quiser ir com a gente, é só dividir a gasolina e a gente se manda. E aí? Eu vou explicar de novo. Eu mais o Geraldozinho vamos pegar o batimóvel e seguir em direção ao sul. Se você quiser uma carona, é só dividir a gasolina. Topa ou não topa? Topo. Ah, garoto. Ô, Geraldozinho, traz aqui um goró pro cara. Gostei de ver, hein, bicho? Escuta, vai ter artista na viatura, hein, bicho? Vamos nessa, então. A nossa viagem. Qual é o nome de vocês? Eu sou Léo. Nelson. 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 Pode chamar de Guardiuvante também e de Geraldozinho também, que ele gosta. Quer dizer Geraldozinho, meu velho? Oh, Geraldozinho? Geraldozinho é aquela coisa que a gente... Sei lá, aquele negócio que a gente inglês, vê, né? Em filme, né? Que o nego fala, get out! Get out here! Get out here, motherfucker! Aí virou get out, get out, get out, get out, Geraldozinho, Geraldozinho, Geraldozinho. Tá furando o pneu, bicho. Aí, artista, quero ver se tu é bom mesmo de... Na força bruta. Bora lá, vamos pegar as coisas lá atrás, vai. Leozinho, vai lá, quero ver se tu tá macho. Dá bem aqui. Força no muque aí. Eita, cabra bom! Vai. Essa porra. Véia, tia. Tem um negócio pra resolver aqui com o Léo. Se quiser aí, ó, tem um riozinho aí embaixo. Certo? Bora, Léo. Sabe o que a gente vai fazer aqui, né? Tá com medo? Ai! Como é que eu podia adivinhar que isso ia acontecer, caralho? Como é que eu ia adivinhar? Vai matar esse cara, tá entendendo? Você vai matar esse cara. É isso mesmo, seu corno! Que isso? Você vai matar... Cala a boca! Você vai matar o artista, você tá entendendo? Ele tá por aqui, bicho. Você chega nele e mata, você tá entendendo? Chega no cara e mata! Tarde. Tarde. Tô meio perdido aí, moço. Quer carona? Que eu já volto. Tô de casa. Pronto, tá feito. Já consegui pouso pro senhor aí. É? Casa da igreja. O padre mora aí? Não, quem mora é o Antônio. O sacristão, ele cuida aí da casa, cuida da igreja. Pode ficar aí, senhor. E o padre, onde é que mora? O padre velho morreu já faz um tempo. O povo gostava dele aí, viu? Saiu pelo vilarejo dando bênção pra todo mundo. Agora o novo só vem pra domingo, de manhã na missa e vai embora. Fica a semana inteira fora. Pode ficar aí, senhor. Tudo certo. Então tá. Obrigado, a gente se vê por aí. E o pneu? O que que tem? Posso ficar com ele? Pode. Não é meu? Agradecido. Moço, pode entrar. Entra. Com licença. Boa tarde. Boa tarde. Obrigado. Então, eu tô viajando. Tava precisando de um lugar pra dormir. Por muito tempo? Uma noite, talvez. Tem um quarto com uma rede aqui em cima. Pode subir. Bom dia, seu Antônio. Tô precisando tomar um banho. Tem como? Aqui a gente tem sempre toalha limpa. Depois vai tomar café. Se não tiver outra roupa enquanto a Marisa lava a sua, pode usar a batina do padre. Morreu tem 3 anos. Padre Anselmo. Morreu com 88 anos. Eu tivesse outra roupa, até emprestava, mas só tenho essa muda mesmo. Banheira lá fora. Obrigado. Morei em Roma. 4 anos. Vivia na mais absoluta miséria. Eu só comia quando me davam resto dos restaurantes que as pessoas punham numas caixas de papelão. Ficava horas esperando. Depois comia num canto com as mãos. Conhece Roma? Não. Frio. No inverno eu me albergava no convento das freiras. Uma delas se apaixonou por mim. Todo dia ela levava 2 asas de galinha escondida. Um dia me ofereceu doce de figo. Só que para isso eu tinha que ir com ela no porão. Adoro doce de figo. Vai dar milho pras galinhas? Já botei. Dá de novo. Claro. Fechei a porta do porão, joguei a freirinha no chão, levantei a roupa dela de meus saias, porque o bicho pra usar roupa é freira. Depois entrei dentro dela com tudo. Ela ficava dizendo, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai. Me gozava. Gozava. Desse dia em diante, essa freirinha queria comer figo comigo todos os dias. Mas não era sempre que eu queria também, não. Só quando eu tinha vontade. Também as iguarias eram tantas, hein? Não dava pra resistir. Traz mais café pro moço. Não, não precisa, não. Tô satisfeito, seu Antônio. Vou dar uma volta na cidade. Que fim levou a freira? Até hoje está vendendo doce de figo em Roma. Ficou boa a batina. Obrigado. Mais café, mano. Padre, me dá um santinho. Você quer um santinho? Quero. Lhe dou. Na igreja, tá bom? Seu padre, chega aqui. Chega aqui, seu padre, por favor. Oi, irmã. A bênção? Licença. Foi Deus que mandou o senhor aqui, seu padre. A minha irmã está morrendo. Eu queria que o senhor desse extrema-unção para ela. Extrema-unção? Ah. Extrema-unção, né, minha senhora? É, extrema-unção, seu padre. Extrema-unção. Como é o nome dela? Diva, seu padre. Diva. Diva. Ô, Diva. Ô. Calma, Diva, calma. Ô. Opa! Vai, Diva. Vai sem medo, vai. Ela está indo, seu padre. Oh. Vai, Diva, vai. Vai com Deus, minha irmã. Vai, Diva. Ela se foi. Foi? Coitadinha. Posso ir embora, dona? Pode. Pode. Muito obrigada. Muito obrigada. Oba! Opa! E aí? Conheci a cidade? Conheci. Pequena, né? 2 ruas. Você lava roupa todo dia? Todo dia. Não cansa, não? Cansa, não. Melhor a barriga no tanque... no fogão ali. Você fica molhada sempre assim? Deu uma molhada, né? Pipoca. Não quero. Boa. Boa? Quer pipoca? Quer. Vira, vira, vira. Bença, seu padre. Ainda não me perguntou como é que eu vim parar aqui em Luiz Sousa. Eu não pergunto nada não, seu Antônio. Só ouço. Conhece Naia? Naia? Não. Uma ilha. Lá no Pacífico. Deve ser longe. Longe, longe. Foi lá que eu aprendi a assoprar esse bicho aqui. Só deixar. Não mexa nele. Ele prefere levantar sozinho. Deixa ele em paz. Seu moço, A bênção, seu padre. Pois não? Oi, dona. Tô precisando tomar um banho. Sequestrador! Sai daqui, sequestrador! Socorro! Polícia! Eu sou médico cirurgião de Arraiol. Tive que operar você. Minha filha te reconheceu. Fica calmo. Vai dar tudo certo. Sebastião, a injeção. Calmo. Calmo. Oi. Eu sou Diana. Eu sou filha do médico, do Dr. Carlos. A cidade inteira está torcendo por você. Está rezando por você. Tiraram minha perna. Você tá vivo. Eu preferia estar morto. Tô sem um pedaço de mim. Faz um favor pra mim. Claro. Vai embora. Vai. Toma, amigo. Vai te fazer bem. Toma. O senhor não se preocupe, não, que em 1, 2 dias os documentos já vão estar secos, viu? O Dr. Carlos saiu faz pouco. Mandou dizer que sua operação foi um sucesso e que a via cirúrgica foi a única saída. Já deu entrevista nos jornais e tudo, falando do sucesso de sua operação. Disse que a decisão foi muito acertada, que logo, logo o senhor vai poder voltar à fama, né? Só se for como saci. Eu vou confessar uma coisa ao senhor. Eu não conhecia o senhor antes, não. Nunca vi o senhor na TV, não. Mas uma coisa eu garanto para o senhor. O senhor está fazendo sucesso danado aqui no hospital e na cidade toda. Coloca o braço aqui. Por favor, vem colocar um pouquinho. Vai doer um pouquinho. É normal. Isso. Eu ouvi a moça te chamar de Sebastião. É, eu sou Sebastião mesmo. E o nome da moça é Diana. Cuidado com ela e com o pai dela também. O que você falou? Eu não falei nada. Falei que eu sou Sebastião. E hoje vai ter um jogão aí. Brasil e Argentina na TV. Vamos ver? Não gosto de futebol. Agora vamos colocar a mão aqui. Hoje é um dia muito especial para a candidatura do meu pai a prefeito. É a primeira eleição desde que a cidade virou município. Meu pai lutou muito por isso. Agora vamos ver a caravana do Dr. Carlos. O povo todo vai ver o artista que ele salvou. Você quer conhecer a capela do hospital? Eu tenho a chave. Você não vai me levar pro quarto? Depois eu levo. Depois. Desculpa. Desculpa. Opa! Onde é que tu pensa que vai? Machucou? Um pouco. Olha só. Se quiser sair pra passear, tu me chama. Pra cair desse jeito igual uma laranja podre, artista. Não é bom pra você, não. As muletas aí, vai. Pra quê? Quero ir lá fora. Ah, então tá. Põe aqui. Coloca direito aí, isso. Aqui. Vai. Desgrenha o cabelo todo. Vamos? Tá mole? Leva lá pra fora. Leva. Vai. Não aguento mais esse hospital. Nessa cidade. Qualquer dia desse eu sumo daqui para bem longe, sabia? Tão longe que nunca mais eu vou querer saber de ninguém. Sebastião, me leva junto. Manda esse médico. E tu? Tu vai acabar casando com a filha do doutor. Quando você for, me leva junto contigo. O que você falou? Falei que é tudo uma merda. Tá certo. Vamos combinar. Mas antes aprende a andar direito aí. Sebastião! Bora, tio! Acelera aí! Preparado? Preparado! Direto pro mar? Direto pro mar! É isso! É agora! Vai! Carrão, hein? Esse aqui é meu azulzinho, rapaz! Sempre dizia: onde tem uma vontade, tem um caminho. É isso mesmo. O certo é o que é. E pronto. Artista. Eu nunca vi o mar. É sério? Brincando. Você tá brincando, Sebastião. É sério? Você nunca viu o mar? Ah, só na TV, né? Diz que cada dia de um jeito, né? É. Cada dia de um jeito. Nunca é igual. Nunca é igual. E não tem fim também, né? Não tem fim. Quer dizer... você até vê o fim, mas não é o fim. Ele continua. Não acaba nunca. Não acaba nunca? Não. Não acaba nunca. Não acaba nunca. Bora pro mar, Sebastião. Tô com sono. acaba nunca. Como é que pode? Não acaba nunca. Boa noite. Boa noite. Não é aqui, acho que não. Desculpa, a gente achou que aqui... A gente achou que era aqui uma pousada. É uma pousada. Ah, viu? Então. É que foi uma academia de ginástica. A gente arrendou há pouco para fazer uma pousada. Entra. Licença. Aqui está mais organizado. Quanto tempo vocês vão ficar aqui? Uma noite. Não. 2 dias. 2 dias. Tá bem. Vocês são os primeiros hóspedes. O quarto ficou pronto na semana passada. E quanto é, senhora? Quanto vocês podem pagar? 30, tá bom? Marido? Marido, temos hóspedes. Olá! Sebastião. Boa noite. 30 tá bom. Com café da manhã, né, senhora? Com café da manhã. Mostra pra eles. Senhora, o mar é aqui perto, né? Muito pertinho daqui. Já estamos na areia. O chalé de vocês é aquele ali. Só chave. Obrigado. Se precisar de alguma coisa, é só assoviar. A gente não tem campainha ainda. Ó, se vocês quiserem tomar uma sopa de linguiça quentinha, vem um pouco mais tarde. Tá quase pronta. Tá bom. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Você sabe a suja? Não sei. Isso aqui já é areia da praia, né? Isso aí. Areia da praia. Ó. Ou é forte o barulho, Arthur? É, de noite é forte. Porra. De dia é mais calminho. Tem um cheiro também. E aí, companheira? Que foi? Primeiro dia do mundo. Artista! Artista, vem! Artista! Vamos ver o mar! O mar! Vem cá! Não, artista! Não! Vamos ver o mar! Vamos ver o mar! Não acaba nunca.